Deus fez o homem perfeito, santo e feliz. A terra, ao sair da mão do Criador, não mostrava qualquer sinal de degeneração, nem sombra de maldição. Foi a transgressão da lei de Deus, a lei do amor, que trouxe a dor e a morte. Entretanto, mesmo em meio ao sofrimento resultado do pecado, o amor de Deus é revelado. Está escrito que Deus amaldiçoou a terra por causa do homem. Gênesis 3,17.